galera, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meu nome é Sidney Martins, professor de língua portuguesa aqui do LAC Concursos, o maior site de videoaulas do Brasil, quiçá das Américas. E é com imenso prazer que nós hoje vamos trabalhar o assunto acentuação gráfica. Caramba, o que é isso, Sidney? Vamos lá. Você provavelmente já estudou em algum momento, só que, com certeza, isso te trouxe algum tipo de trauma. Afinal de contas, você pegou lá na escola ou então em alguma gramática e viu que eram várias regras de acentuação. Aí nesse momento você com certeza ficou bolado, talvez nem tenha estudado até o final, deixou de lado e foi estudar outras paradas mais importantes segundo a sua visão. E no final das contas, quando isso cai na prova, você tenta fazer no feeling, chuta. Ou então, você realmente se colocou à prova e caiu para dentro para poder estudar. Mas viu que era muita coisa, viu que eram muitas regras. E sempre, toda vez que te perguntaram, você falava assim: é, realmente, eu aprendi, mas foi a custo de muito esforço. É um assunto puxado, é um assunto chato. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai traçar um quadro básico para acentuação, para que isso venha a facilitar a sua vida. Aí, você que nunca conseguiu estudar isso, agora vai ter uma facilidade tremenda. Então vamos lá. Quando a gente fala de acentuação gráfica, a primeira coisa que a gente tem de definir é que a gente trabalha uma acentuação tônica. O que é isso? A gente vai trabalhar uma sílaba mais forte. É a chamada sílaba tônica. E como é isso, Sidney? O que é a sílaba mais forte? É aquela sílaba que na hora que a gente pronuncia a palavra, na hora da prosódia, a gente acaba professando de forma mais forte. Então é isso que a gente chama de sílaba tônica, ou seja, a sílaba mais forte, aquela que a gente na hora da pronúncia acaba dando uma ênfase, beleza? Aí diante disso, diante da sílaba tônica, diante da acentuação gráfica, a gente tem de definir o posicionamento desta sílaba. Há três possibilidades. Aí por isso a gente trabalha as oxítonas, as paroxítonas e as proparoxítonas. O que é uma proparoxítona? É quando a palavra tem a sílaba tônica na antepenúltima sílaba. O que é uma paroxítona? É quando a sílaba tônica está na penúltima sílaba. E o que é uma oxítona? É quando a sílaba tônica está na última sílaba. Detalhe, eu já tenho de ser esperto, porque para a palavra ser uma oxítona, ela tem de ter o quê? Duas sílabas e a sílaba tônica estar na última sílaba. Porque se ela só tiver uma sílaba, a gente já sabe que vamos chamar de monossílabos tônicos. Tranquilo? Então vamos lá. Só a título de exemplificação, observem aqui, ó, oxítonas, a última sílaba é a tônica. Então, exemplos: urubu, motel, marajá. Reparem que na hora da pronúncia, de forma mais aguçada, você vai perceber que realmente a pronúncia da última sílaba ficará mais forte. Aqui, ó, urubu, motel, marajá. Então, realmente, a oxítona tem a sílaba tônica na última sílaba. Agora aqui, paroxítonas, em que a sílaba tônica está na penúltima sílaba. Reparem, cigarro, janela, lápis. Então, realmente, a sílaba que a gente proferiu com mais força sempre esteve na penúltima sílaba. Já nas proparoxítonas, a gente já sabe que a sílaba tônica estará na antepenúltima sílaba. Exemplos aqui, ó: gramática, tóxico, né, cara? Tóxico não, ó, tóxico, é isso mesmo, né? Quase que sai um tóxico, olha que feio que ia ser. Semântica, então a sílaba tônica sempre na antepenúltima sílaba. Agora, a gente estuda isso com casos específicos de acentuação, depois para poder detalhar como é que funciona a sua terminação e por aí vai. Mas eu vou traçar um perfil básico. Aí depois a gente vai revisar ainda assim com aquilo que aparece na gramática. Mas acompanha aqui comigo um perfil básico. Então vamos lá. É muito importante a gente saber o processo da proparoxítona, o processo da paroxítona
e o processo da oxítona. Aí, meu companheiro, você provavelmente já dominou isso na época que você estava no seu ensino fundamental. Afinal de contas, é o momento que a gente mais estuda, no primeiro segmento do ensino fundamental e também naquelas séries iniciais que antigamente a gente chamava de CA, né, que era a classe de alfabetização, que hoje em dia é o primeiro ano do ensino fundamental. Então, primeiro segmento do ensino fundamental, a criança ainda precisa aprender a pronunciar algumas palavras que não fazem parte do seu vocabulário, e é para isso que serve o processo de acentuação, para definir a forma correta daquele companheiro ali aprender a falar. Então acompanha aqui comigo, você vai lembrar, qual é a regra básica da proparoxítona? Todo mundo vai lembrar, todas são acentuadas. Então, aqui não tem o que ficar gravando. É uma proparoxítona? Então todas são acentuadas. Por isso que nos exemplos, gramática, tóxico, eu não lembro o outro. Deixa eu voltar aqui para a gente ver. Semântica. Eu não ia lembrar mesmo. Então olha só. Todos esses exemplos são proparoxítonas, porque a sílaba tônica está na antepenúltima sílaba e quando isso acontece, a gente acentua. Se a pronúncia é fechada, a gente bota um acento circunflexo. Se a pronúncia é aberta, a gente bota um acento agudo. Então vem aqui comigo. Agora, onde é que o bicho vai pegar? Vai pegar aqui, ó, entre a oxítona e a paroxítona. Porque se você lembrar, você vai perceber que são várias regrinhas. Só que a gente vai traçar um perfil. Porque a paroxítona e a oxítona, elas são confluentes. O que que significa? Que o que acontece em uma, obviamente, não vai acontecer na outra e vice-versa. Aí, com certeza, quando você estava no ensino fundamental, o professor, para poder falar de sílaba tônica, ele falou das vogais. Afinal de contas, só existe sílaba se existir uma vogal. Então, ele falou do A, do E, do I, do O e do U. E aí, dependendo do professor, ele deve ter dividido essas vogais em semivogais e vogais, ou então nas verdadeiras vogais e nas falsas vogais. Então, ó, verdadeiras vogais, ou então falsas vogais, ou então semivogais. Aí, quem eram as vogais, as verdadeiras, né? Era o A, o E e o U. O I e o U, dependendo do professor, era a semivogal ou então as falsas vogais. Então é isso que a gente vai fazer aqui. Vai botar o A, o E e o U, mais a terminação em e os seus plurais para que seja um elemento básico da acentuação. Então, a as é es, o, os, em, ens. E aí o que isso vai significar? Se for um oxítona terminada em a, e, o, em, ela simplesmente tem acento. Exemplos: sofá, café, cipó, também, parabéns e por aí vai. Agora, se o que acontece em uma não acontece na outra, obviamente as paroxítonas terminadas em A, E, O, em, elas simplesmente não tem acento. Exemplos: bola, moleque, bolo, item e por aí vai. Aí você vai pensar assim, ué, Sidney, então praticamente não cai paroxítona na prova? Praticamente a gente não tem palavras paroxítonas acentuadas? Não, muito pelo contrário. Acaba tendo muita palavra paroxítona acentuada e, consequentemente, muita palavra paroxítona na prova. Porque elas não vão receber o acento nestas terminações. A, E, O, em. E os plurais, é claro. As, es, os, ens. Mas em qualquer outro tipo de terminação haverá acento. Então vamos lá. A gente pega aqui a palavra útil. Reparem, a palavra útil, ela é uma paroxítona. Só que ela é uma paroxítona terminada em L. E aí veja comigo. L está aqui, ó, no nosso quadrinho básico, no nosso perfil básico.
Não, então não está. Então é uma paroxítona terminada em L. Aí, como eu disse a vocês, não vai ter acento nestas terminações do nosso quadrinho básico, mas em qualquer outro tipo de terminação haverá acento. Então a palavra útil é acentuada exatamente por ser uma paroxítona terminada em L. É assim que funciona. Agora, olha a palavra poker. A palavra poker, ela é também paroxítona, só que agora é terminada em quê? Em R, terminada em R. Tem R aqui na listinha? Não, não tem R na listinha. Então, por isso, ela é acentuada. Só que aí, poker tem uma pronúncia fechada, e aí leva o acento circunflexo. Agora, diante disso, o avaliador sabe como derrubar o candidato. Ele gosta muito da paroxítona terminada em ditongo. E aí o camarada coloca, por exemplo, a palavra relatório. Qual é a intenção? Tentar derrubar o candidato pela falta de atenção. Ou até mesmo pelas pronúncias. Então ele vai olhar para cá e vai reparar, ó, relatório e termina com o. E se termina com o quadrinho básico, não tem acento, não é, Sidney? Mas aí reparem, ela não termina apenas com o. Não é uma vogal que está ali sozinha. Ela termina, na verdade, através de um ditongo. E se termina através de ditongo, com certeza vai ter acento. Então, toda paroxítona terminada em ditongo. Olá, meus amigos, minhas amigas, sou o professor Luiz Antônio Carvalho e com muito prazer, muita satisfação, estou aqui para fazer um convite muito especial para você que quer fazer o concurso de auditor fiscal da Receita Estadual do Distrito Federal. Concurso esse que já foi autorizado, nós estamos aguardando o edital ainda para 2018 e, claro, nós aqui da Lá Concursos, nós temos o melhor e o maior programa de carreiras fiscais do Brasil na atualidade. Nós conseguimos aí unificar uma equipe top de linha, uma equipe aí que está à disposição da Lá Concursos e à sua disposição, aulas super atualizadas e aulas super competitivas, detalhadas, como você acabou de assistir. Gente, nosso curso pré-edital, ele tem um prazo de acesso de 180 dias. Durante esse período, você pode assistir quantas vezes quiser e na hora que desejar. Durante esse período, preste atenção, você terá direito a custo zero de todas as atualizações que forem necessárias para o concurso de fiscal aí do Distrito Federal. Inclusive o seguinte, vamos supor, você se matriculou hoje, daqui uma semana, se Deus quiser, o edital foi publicado. Se o edital for publicado e nós tivermos aí alguma divergência de conteúdo, vocês podem ficar tranquilos que nós aqui da Lá Concursos, nós iremos fazer uma atualização a custo zero dentro do seu prazo de acesso. Bacana, meus amigos? Então, espero vocês aqui na Lá Concursos, no nosso curso de carreiras fiscais do Distrito Federal. Nós estamos em atuação em 2018 para o concurso de fiscal também de DF, do DF, DF, Goiás, Bahia, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, sob a coordenação do nosso grande mestre, professor André Fantoni. Tá certo, meus amigos? Espero vocês, então, aqui na Lá Concurso. Fui, tchau.